Colorada, quem sabe eles tentando, quem sabe agora, quem sabe nestes primeiros 11 minutos do segundo tempo, na bola vai entrando Henrique, autorizado pelo árbitro. O árbitro dá uma chamada de atenção na saga, ataque da equipe do Internacional, agora autorizado, a bola no primeiro pau, tira a saga da equipe do Avenido, já domina um pouco mais atrás ali na ponta esquerda, onde está para o número 8, jogando para o Henrique, o Henrique dominou, olha o cruzamento, a bola chegando, a bola recebendo, a bola vai viajando, tira de qualquer maneira, Rafael Goiano, é tiro lá.